E aí, galerinha, beleza? Com vocês, bem-vindo a mais uma videoaula. Quem não é inscrito no canal, não esqueça de se inscrever. Não esqueça de ativar o sininho de notificações para ficar por dentro de todas as novidades. Para quem é inscrito e não está recebendo notificações, basta ativar o sininho de notificações também. Bom, galera, quanto mais likes, mais inscrito tiver, mais vídeo eu postarei, beleza? Não esqueça de deixar seu like aí, então, para mim estar continuando com os vídeos, beleza? Bom, galera, vou estar deixando para vocês aí também o número do WhatsApp para vocês estarem tirando dúvidas e também para vocês estarem deixando sugestões de vídeos, tá? Aqui foi uma dúvida de um inscrito meu, ele me mandou no WhatsApp. Ah, Iago, me ajuda como que faz para configurar cada scanner para cada canal. Beleza? Eu falei, vou te ajudar e já vou aproveitar e ajudar todo mundo do YouTube, ou seja, do canal. Beleza? Então, assim, eu vou estar deixando o número para vocês, vocês deixam essa sugestão. Se tiver algum vídeo já enviado, eu aviso vocês, eu vou avisar vocês também de novas novidades através do WhatsApp. Pode chamar qualquer hora, tá? Eu posso ser que às vezes eu demore para responder, mas eu respondo. Bom, sem mais enrolação. Bom, galera, como eu disse, a gente vai estar aprendendo a como estar configurando cada scanner para cada canal. Beleza? Deixa eu arrumar isso aqui. Bom, galera, o scanner de número 1, ele controla a partir do canal de número 1, como você pode ver, meu pai já está no canal de número 1, tá? Então, ele controla a partir do canal de número 1, o scanner de número 1 controla a partir do canal de número 1. Ele controla do 1 ao 16, como vocês podem estar vendo aqui na mesa, ele vai de 1 ao 16, tá? Ah, mas eu quero. E se eu colocar no 17? No 17 é a partir do scanner de número 2. Beleza? Eu vou estar mostrando para vocês aqui. Ah, mas como que eu sei? É só vocês somarem 16 em 16. Beleza? Scanner de número 1. Você controla do canal 1 ao 16. Scanner de número 2, você controla do canal 17 ao 32. Scanner de número 3, a partir do 33, tá? Até o 49. É só somando 16 em 16, nada demais, né? Bom, galera, vou estar mostrando para vocês aqui, acendendo o par LED para vocês verem. Acendeu o vermelho, como vocês podem estar vendo, porque está no canal de número 1. Eu levantei também o fader de número 1 e o fader de número 2, que é o vermelho. Ah, mas e se eu colocar ele no canal, vamos lá, canal 3, um exemplo. Canal 3, coloquei aqui no canal 3. Vocês podem ver que tá no canal 3. O que que acontece? Se eu levantar o fader de número 1, não vai acontecer nada. Se eu levantar o fader de número 2, nada também. Então, esquece esses dois faders. Então, ele vai controlar a partir do fader de número 3. Se tiver no 4 aqui, no canal 4, a partir do fader de número 4. Tá? Então, quando tá a partir do 3, então eu vou controlar a partir do 3. Como vocês podem estar vendo. Tá? Se eu mexer nesses dois aqui, não acontece nada, porque está a partir do canal 3. Tá? Então é o seguinte, se você tiver um aparelho, ah, mas eu coloquei ele no canal 17, que é o scanner número 2, é a partir do fader de número 1. Vou estar mostrando aqui para vocês na bola maluca, que ele está no scanner 2, canal 17, tá? Então é a partir do fader de número 1, tá? Então, ou seja, se você colocar, ah, coloquei a bola maluca, um exemplo aqui no canal 19. Então, ou seja, você vai controlar a partir do fader de número 3, tá? Se eu levantar o fader de número 1 e o fader de número 2, não acontece nada, porque está a partir do 19, tá? Então, se o seu canal tiver, se o seu aparelho tiver no primeiro canal, no canal de número 1, vai controlar a partir do fader de número 1. Se o seu aparelho tiver no canal 17, ou seja, no scanner de número 2, vai controlar a partir do 1. Beleza? Sempre vai começar do 1. Ah, coloquei no canal 19, que é o scanner de número 2. Você controla a partir do fader de número 3. E assim por diante, tá? Ah, coloquei o
o scanner de número 1, mas eu ativei no aparelho o canal número 4. Você controla a partir do fender de número 4. Beleza? O que que acontece? No meu caso aqui, a bola maluca. Oh, desculpa, o Parled. Ele usa do 8 canais. Então se eu colocar ele no canal 9. Um exemplo. Aqui. Se eu colocar ele no canal 9, eu tenho que mudar a página. Eu tenho que mudar pra página B. Então a partir do 9. Então eu vou controlar aqui. Beleza? Ah, desculpa, esqueci de ativar o scanner aqui. Então eu controlo a partir do 9. Como ele usa 8 faders. Se eu colocar ele no canal, no último canal, exemplo, do scanner número 1. O último canal do scanner número 1 é o 16. Se eu colocar no 16, não vai funcionar, porque ele usa 8 canais. Entendeu? Agora, se você tem um aparelho que só usa um canal, aí tudo bem, você pode colocar ele no número, no último canal. Beleza? Bom, galera, é isso aí. Espero que tenham gostado do vídeo. Por favor, não esqueça de deixar seu like. Não esqueça de se inscrever no meu canal. E também, precisou, é só chamar aí no WhatsApp, beleza? Vou estar deixando o número pra vocês na descrição. Vou tentar toda segunda-feira trazer novos vídeos, beleza? Eu posto, cada semana eu posto um dia, nunca, não tem um dia certo, tá? Beleza, galera? Então é isso aí, valeu e até a próxima videoaula.